Galera, vamos fazer mais um do Zé da Horta aí. Numa telescópica de 5,40 aí. Tá pegando umas par de patinhas esse moleque de Limeira aí, ó. Olha o espetáculo. Olha pra isso. É lindo de ver, galera, ó. Bicho é bruto. Na telescópica, perdeu bastante, né, Zé? Ah, perdeu uns 5 já. Perdeu mais de 5 patinhas na telescópica. Portãozinho. Corta tudo, né? Corta tudo. As patinhas aí, ó. Soltura de ontem aí, acho que foi 400 quilos. Olha o tamanho dessa patinha, galera. Bonito peixe. Esse não vai escapar, esse vai pro Fatality, galera. Patingaça aí, ó. Pesqueiro do Marco. Domingão, galera. Boquinha certinha aí, ó. Sem chance pra patinga, Fatality. É isso aí, Zé. Na telescópica aí, ó. Deu uma macetada. Ó, Luciano. Você viu como é que pega a patinga aí na telescópica? Luciano, sniper na tilápia. Tá no pesqueiro do Marco. Olha aí, galera, ó. Zé da Horta aí, ó. Olha o que é patinga aí. Tilápia. Na vara de mão. Aqui beirando a boca do ateiro aqui, né? Aí, ó. Showzaço. Zé, parabéns aí. É isso aí, galera. Pesqueiro do Marco. Tamo junto. Forte abraço.